Hoje estou aqui pelo Canal 16 e eu recebo a presença do cirurgião plástico, Dr. Jorge Seba, e nós vamos falar aqui de muitos assuntos legais, principalmente voltado à cirurgia plástica, porque a gente sabe que hoje em dia todas as pessoas estão procurando um médico para boas orientações e por que não fazer a sua cirurgia, principalmente ganhando um autoestima. Primeiramente, Dr. Jorge, é um prazer recebê-lo aqui e eu agradeço a sua presença e o convite para a gente conversar um pouco sobre a sua área. Boa tarde, Fernando. O prazer é óbvio que é meu e de pronto já tentei atender o pedido, porque esse convite é uma honra para mim estar aqui podendo conversar, com esse bate-papo, na verdade, formal e informal, porque a gente passar para o pessoal de casa o máximo de informações sobre a cirurgia plástica. Jorge, eu estou com o programa Cervenides há praticamente 13 anos aqui pelo Canal 16. Já conheci muitos especialistas nessa área, mas eu poderia dizer que você é uma das principais revelações dessa nova safra. Eu que venho acompanhando os pacientes que você tem atendido e os resultados, principalmente, que os pacientes têm obtido com você. Primeiramente, é muito importante a questão de orientação. Até que ponto a pessoa deve fazer uma cirurgia ou não? Mesmo sabendo que as pessoas, elas querem aquele resultado até, às vezes, milagroso, vamos dizer assim. Mas eu quero deixar você muito à vontade para falar de cirurgia plástica, quais são as técnicas que você usa, respeitando toda a ética da medicina, porque eu sei dessa sua preocupação. Então, eu abro espaço para que você possa falar um pouco de cada procedimento, detalhadamente, para o meu público do Canal 16. Bom, Fernando, a cirurgia plástica não é segredo para ninguém de que ela tem uma crescente nesses anos todos. A procura é muito grande, cada vez maior. Então, assim, é claro que os cirurgiões têm que acompanhar essa crescente com atualizações, sempre está fazendo melhor. E eu acredito que a cidade de São José do Rio Preto hoje é uma referência muito grande nisso. Nós temos hoje aqui cirurgiões de nome e nós temos uma quantidade muito grande de bons cirurgiões aqui na nossa região. E eu me considero também parte desses cirurgiões. Então, é muito importante isso para nós, tá? Em relação aos pacientes que procuram a gente, acredito que o que eu vou falar aqui não é uma coisa minha, mas é uma coisa que é de uma maneira geral que a gente encontra. Quando a gente conversa entre os cirurgiões, a gente nota que existe uma semelhança na procura, é que as pacientes querem cada vez mais fazer as cirurgias por ver na TV ou por conhecer alguém que já fez. Mas a cirurgia plástica hoje em dia, ela tem que ser uma coisa muito pessoal. A gente tem que analisar de caso para caso. Então, não a pessoa quer fazer, mas também ela precisa passar antes por uma avaliação. Então, isso é muito importante. Ela passando por essa avaliação, existindo a indicação da cirurgia, aí sim a gente pode adotar os critérios da cirurgia e partir para ela. Mas antes a gente precisa realmente adotar um critério para fazer, indicar ou não cirurgia, tá? Isso não é apenas um desejo da paciente. Isso também o médico precisa avaliar, ter consciência do limite e indicar ou não a cirurgia. Então, Dr. Jorge, quais são as cirurgias mais procuradas hoje em dia aqui no seu consultório? Acho que tanto no meu consultório, mas como nível nacional isso, viu, Fernando? Prótese de mama e lipoaspiração são as cirurgias hoje que são as mais procuradas, tá? São cirurgias que têm um resultado muito, assim, muda muito a paciente. Então, são resultados que fazem a paciente cada vez mais procurar, sabe? A prótese, ela praticamente tem um resultado imediato. Então, a paciente sai da cirurgia, já vê aquele resultado. Óbvio que tem que aguardar um tempo, mas o resultado já está praticamente ali. A lipoaspiração, existe uma mudança no contorno corporal da pessoa importante. Então, isso faz com que cada vez mais elas sejam mesmo as líderes aí em procura. Né? Jorge, um aspecto importante. Antigamente, existia até um certo tabu em relação a essas cirurgias e hoje, através da mídia, através dos resultados, o negócio ficou bem exposto, né? Não só as mulheres hoje procuram essas cirurgias plásticas. Eu gostaria que você também pudesse descrever para o meu público do Canal 16 qual é a frequência dos homens no seu consultório também. Sim. Assim, Fernando, isso que você falou é importante. A mídia, a TV, ela é formadora de opinião. Então,
isso não tem como mudar, né? As pessoas seguem, as pessoas gostam. E o homem também. O homem hoje em dia, ele é muito mais vaidoso. Ele procura a vaidade indo para uma academia, ele utiliza alguns produtos cosméticos, enfim, anti-age, que seria para melhorar ou evitar o envelhecimento precoce. E, consequentemente, ele procura também a cirurgia plástica. O que eu percebo é que também está aumentando, óbvio, né? Então, cada vez mais procurando cirurgias diferentes, coisas que anteriormente não procuravam, porque o homem procurava normalmente uma cirurgia na orelha, uma cirurgia no nariz, hoje já procura por uma lipoaspiração, alguns até prótese de peitoral, bíceps, coxa, panturrilha. Então hoje está mudando, tá? O homem também procura, porque ele vê na mulher que elas estão realmente procurando melhorar cada vez mais. E ele também se sente obrigado, ou na necessidade também de fazer, e de se sentir bem, óbvio. Doutor Jorge, eu quero agradecer a sua atenção aqui pelo Canal 16, no nosso programa Seven Nights. E eu abro espaço aqui para que você deixe um recado final e também os seus contatos para o nosso público do Canal 16 da TV da Cidade. Fernando, muito obrigado. Eu gostaria de deixar para o pessoal de casa que realmente a cirurgia plástica hoje em dia, ela não é apenas uma busca para beleza, para estética. Ela também faz parte da saúde da pessoa. A pessoa se sentindo bem com ela mesma, ela vai realmente ter uma cabeça boa, se sentir mais saudável, conseguir trazer mais benefício para o seu dia a dia. Então, eu acredito que a cirurgia plástica não pode ser vista somente como uma fazedora de beleza, vamos dizer assim. Ela também pode proporcionar outras coisas para o dia a dia da pessoa. Então, que ela escolha um profissional de qualidade, um profissional que tenha se especializado, um profissional em que ela tenha algumas referências sobre ele, tá? Aqui em Rio Preto nós temos vários e isso é muito bom para todo mundo, mas que as pessoas realmente tenham essa consciência, tá? Bom, em relação, Fernando, ao atendimento, a clínica fica localizada na Avenida José Munia. Nós temos aqui a Clínica Qualité. A gente não faz só apenas cirurgias plásticas, mas a gente tem toda uma gama de aparelhos, enfim, que pode auxiliar nisso. E a gente está à disposição para as pessoas que quiserem uma avaliação, enfim, sempre um prazer. E pode entrar em contato com a gente também através do telefone, que é o 3229-2229, e também pelo nosso e-mail ou o site, www.clinicaqualité.com.br. ou pelo e-mail clinicaqualité@hotmail.com. Doutor Jorge, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença aqui na nossa programação da TV Seven. Eu que agradeço, Fernando, pela oportunidade e um grande abraço a todos.